Na escuridão profunda da alma aflita, um grito silencioso ecoa no peito. Causas invisíveis, dores infinitas, no abismo da mente, o desespero perfeito. Solidão que consome sem piedade, um vazio que dilacera a existência, consciência, a trágica crueldade, a dor que se transforma em resistência. Busquemos a luz na escuridão, o amor que acalenta e fortalece, estender a mão, oferecer compaixão, ser refúgio para quem padece. Quebrar o silêncio, falar sobre a dor, conscientizar e buscar soluções, prevenir, acolher com todo o ardor, valorizar a vida em todas as situações. Que cada verso seja um abraço apertado, um convite à vida, um afeto sincero, quebrando o ciclo do desespero amargado, encontrando juntos o caminho verdadeiro. Em cada sorriso, uma nova esperança surge, na força dos laços que nos unem, verdade. Enfrentando as batalhas que a vida nos urge, com amor e empatia, construindo a felicidade. Lembrando que somos todos navegantes nesse mar turbulento chamado existir. Compartilhando histórias e instantes, encontrando no apoio motivos para prosseguir. Toda vida importa, é um tesouro precioso. Com amor e compreensão, o laço é poderoso, derrubando barreiras e superando os desafios presentes.